Paródias FC é um oferecimento de One Football. Baixe aqui no primeiro link da descrição. 500 gols, só quem tem são os craques do além. Só o Ibra, CR7 e o ET. Com o trio tem pra ninguém, a idade só faz bem. É o famoso trio do vinho, todo de evolução. 500 gols, só quem tem são os craques do além. Só o Ibra, CR7 e o ET. O Belé passou também, o Túlio Romário tem. Mas jogando atualmente, 500 gols, só os três. Com 500, só os três. É só os três, mano. O CR7 faz seus gols a todo instante. Já guardou na chuva os primeiros de um montante. Ele chega, zaga, pira, terror de cada partida. Tá difícil, só toca no moço que ele tranquiliza. Quando em branco no jogo ele passa, a rede fica bolada. Sente falta do papai, deixando lá sua marca. Do mesmo jeito é o Messi, toca nele que resolve. Pois transborda a qualidade, de talento ele tem porte. Se quiser pagar pra ver, chega junto, mas eu sei que cê vai perder a viagem igual perdeu o Boa. Tem 500 gols, só quem tem são os craques do além. Só o Ibra, CR7 e o ET. O Pelé passou também, o Túlio Romário tem. Mas jogando atualmente, com 500 só os três. Falta um pouco de humildade, o talento é absurdo. Nele autoestima sobre, se diz o melhor do mundo. Mas então fica a pergunta, ele joga tudo isso? Pra te responder eu mostro os golaços desse mito. Mas até quem o critica no fundo sabe que o Ibra em campo é um baita monstro. Dono dessas obras-primas, mas o fato é que a explosão desses três caras numa soma, no resultado tem um legado pra essa turma que começa agora. 500 gols, só quem tem são os craques do além. Só o Ibra, CR7 e o ET. O Pelé passou também, o Túlio Romário tem. Mas jogando atualmente, com 500 só os três. Só quem tem são os três, de resto tem pra ninguém.